Giovanna, não acredito que você me deixou sozinho depois que eu falei. Tudo bem, eu sei que não é uma coisa simples de ouvir, mas poxa, te fala uma coisa daquela, você me deixa sozinho esperando. E eu tenho certeza que você comeu sobremesa. Olha, eu tô aqui horas me questionando se eu devia ou não ter te falado. Eu tô questionado com o Gabriel. Sabe, seja uma ciumenta. Mas agora não quero nem que aceitar. Caberá ao nosso amor eterno. Não dá. Pode ser cruel a eternidade. Eu ando em frente por sentir vontade.